Fala aí galerinha do YouTube, Almeida Games na estamos novamente com PES 2018 E hoje nós vamos trazer o que? Como fazer a edição do seu time aí no PES 18 o PES 18 foi lançado essa semana e já tem os packs pra atualizar os times que não veio licenciado É isso aí galera, a gente vai mostrar isso aí no vídeo Você que não é inscrito, se inscreva no canal, deixa o seu like, deixa o seu joinha, deixa o seu comentário que a gente está sempre trocando ideia aí com os inscritos. As redes sociais estão aí na descrição do vídeo. E você que está procurando comprar um joguinho aí, vai na IGS Game Store. Tá O link na descrição. Lá tem tudo de jogos. Fala lá com o meu amigo Jonathan. Ele vai te ajudar aí. E é aqui no Rio Grande do Sul, mas ele manda para todo o Brasil. Entra em contato com ele. Link na descrição da loja, o Facebook, ele te responde, o WhatsApp e tudo mais, beleza? Como que nós vamos fazer a atualização do time? É fácil, galera, é muito fácil. Eu fiz aí, comecei jogar agora, peguei o jogo aí depois de, da maioria da galera e, e já editei meu time. E eu também quero deixar aí os créditos pro Pés Vício, um brother meu aí que tem canal no YouTube também. Vou deixar o link na descrição também, Pés Vício, valeu aí, vi seu vídeo lá, tô ligado sempre no seu canal e tô compartilhando aqui com meus inscritos aí também, beleza? Então, você que ficou com alguma dúvida aqui, se você ficar com alguma dúvida ou quiser lá, vai lá no canal do Pés Vício, é muito louco o canal dele, ele faz live, faz bastante coisa lá também de pés... E a gente tá sempre trocando aquela ideia na resenha Eu vou lá, compartilho o canal dele Ele também, de vez em quando, aparece por aqui E tamo junto Certo? Vamos aqui No editar Antes, né galera, eu tenho que explicar para vocês Que o link tá na descrição também Do arquivo que você tem que baixar Como que você vai fazer? Você vai lá no seu computador Pega um pendrive Pega o link que tá na descrição aí do vídeo Baixa o arquivo. Ele é um arquivo que vem zipado, né? Você, Quem conhece é, arquivos aí de computador sabe como que é, vem numa pastinha. Então você coloca lá na pasta escrito. WEPES, -P WEPES s O EPS, tem. Gente que fala de várias maneiras, mas é w -E -P s Então você salva aí todos os arquivos e uma pasta para falar a verdade, quando você extrair isso da pasta lá zipada, ele já vem com a pasta EPS, Então é só você catar um pendrive e espetar ele aí no seu no seu videogame, certo? Aí você vai aqui em gestão de dados, desce aqui na gestão de dados, importar e exportar. E aqui, galera, você pode importar as competições o que, que você vai fazer? Você vai catar aqui, entrar. Ixi, eu acho que eu, meu P drive não está conectado aqui no. No, no, no game. Mas o que, que acontece? Você vai lá, entra aqui em importar e exportar, vai aqui. Exportar. importar, Não. Importar competição. É isso aí. Importar competição. E aí, quando você colocar importar competição... Vai selecionar o seu pendrive aí... Que vai estar tá conectado... Você vai selecionar todos os arquivos... Apertando quadrado... E... Automaticamente dá um okzinho lá... para que todos os arquivos venham pro seu... Videogame... E é isso aí... Aí você vai depois... Que acabar... Vai durar uns dois minutinhos aí a competição... Depois você vai vir importar time... A mesma coisa... Vai aqui importar time... Aí você vai lá, seleciona lá, vai estar tá o pendrive aí, onde apareceu ali o USB. Se você seleciona apertando um quadrado. Esse time demora aí uns 15 a 20 minutos mesmo para importar todos os times. E depois que você importar tudo, você vem, salva os dados e é sucesso, galera. Já vai estar tá tudo bonitinho. Vou mostrar para vocês aqui alguns times. É, no canal do PES Vício lá, ele mostra todos cara eu vou até recomendar que você depois que você tá chegando aqui por esse vídeo vá lá no canal dele cara Vai lá dar uma olhada lá que ele mostra tudo lá certo mas eu vou mostrar alguns para vocês aqui para vocês só terem uma ideia os liga inglesa pode ver ó Olha o emblema da liga inglesa já tá aí então todos os emblemas das ligas ó lá liga ó tá bonitinho aí bem legal como ele fala lá no vídeo, só a segunda divisão do italiano e o português que não tá 100%. Mas ó, aqui ó, a gente já tem Manchester, Manchester United, Chelsea, o Tottenham, o Manchester City aqui ó. Tudo bonitinho. Vou mostrar pra vocês alguns uniformes aqui ó. Ó, vamos aqui em uniforme. Ó, os três uniformes ó. Que bonitinho ó. Perfeito, galera. Ó, você que quer usar aí no seu My Club aí, ó, esses uniformes. Ó, show de bola. Ó. Você vai poder usar aí com os uniformes certinho, galera. Certinho. Vamos sair aqui, vamos lá no Chelsea para olhar. São todos os uniformes. Ó. Vamos aqui no uniforme. Ó. Então tá tudo atualizado, ó. Ó, show. Ó, o uniforme já dá Nike aí ó, do Chelsea os três uniformes ó. bonitinho outro time aí que eu gosto bastante Real Madrid aqui ó na La Liga que vem genérico aqui ó já tá aqui ó Real Madrid com o símbolo dele bonitinho e os uniformes galera ó perfeito o Real Madrid ó, lá com o símbolo ó, da Champions lá campeão da Champions campeão mundial Três uniformes, ó, bem louco esse azul Acho que eu vou fazer um tempo aí O MyClub até com Tem algumas seleções Também que não tava licenciado E tá lá licenciado Bundesliga, galera, ó quem tá aqui, ó Bayern de Munique É isso aí, ó, Bayern de Munique Vamos aqui no uniforme do Bayern de Munique Você que gosta É fã do Bayern de Munique o é time alemão Tá aí, ó, Os três uniformes do meio de Munique. Tá aí, ó. Perfeito. Certo? As fotos dos treinadores. Tudo certinho. Ó. Wopsburg. Também tá aí, ó. Os três uniformes dele, ó. Certo, galera? Show de bola. Você aí que ficou. Se você dá uma moral lá, vai lá no canal do Pés Vício. Deixa o like lá. Fala que veio pelo canal do Almeida aí que o que ele também vai agradecer aí a presença de vocês lá, beleza? E aí agora é só se divertir, galera. Depois você sai aqui, ó, já salva, Termina a edição sim. Normalmente se você não salvou lá, já salva automático também, já percebi isso. Então, depois você pode usufruir com todos esses dados aí salvo no seu no seu console, beleza? Aquele abraço, fica todo mundo na paz. Qualquer dúvida, deixe aí nos comentários que a gente responde vocês, beleza? Fica todo mundo na paz, aquele abraço e valeu.